marketing multinível é um sistema muito interessante de desenvolvimento de negócios, principalmente a partir da comercialização de produtos ou serviços exclusivos, de modo que as pessoas que participam da organização possam se beneficiar com o uso do que é vendido, mas também beneficiar outras pessoas que podem usufruir do produto ou serviço oferecido e, por conta dessa indicação, podem receber uma remuneração determinada pelo plano de marketing da empresa. É um sistema funcional que envolve muito trabalho e que, infelizmente, muitas pessoas no mundo e também no Brasil mancham a forma de atuar nesse tipo de sistema de vendas e conquista de benefícios e remuneração em rede. São as pirâmides financeiras que se travestem de marketing multinível, confundindo ainda mais os desavisados. Nesse podcast, vamos tratar de diferenciar o que é e o que não é o verdadeiro marketing multinível. Nesse episódio, eu também vou comentar sobre a Max Milhas, um site onde você pode comprar passagens aéreas de uma maneira mais econômica e inteligente. Fique atento! Eu sou Felipe Souza, o expert em finanças e investimentos do Dicas Curtas, e todas as semanas apresento nesse podcast várias dicas, informações relevantes e orientações que podem te ajudar a usar bem o seu dinheiro para construir seus resultados de forma financeiramente saudável, com foco em qualidade de vida, aproveitando o presente e cuidando do futuro, transformando-se em um investidor inteligente. Para você ficar por dentro com todas as informações e não perder nenhuma dica, basta assinar gratuitamente o podcast e acompanhar todas as semanas o Investidor Inteligente do Dicas Curtas. Quer aprender como fazer o seu dinheiro trabalhar para você? Então prepare-se para ficar por dentro das melhores dicas sobre finanças e investimentos. Com você, o Investidor Inteligente. Mais um expert do Dicas Curtas. É muito natural que as pessoas, em sua maioria leigas, confundam oportunidades em marketing multinível com pirâmides financeiras. Chegam a ver uma oportunidade que é verdadeira, mas logo taxam tal coisa como errada. Não é para menos. Nos últimos anos, acompanhamos casos de pirâmides financeiras no Brasil que, infelizmente, trouxeram prejuízo para muita gente. Sempre sou a favor de verificar novos negócios, novas formas de trabalho que possam aumentar meus recebimentos. Mas, até por crenças pessoais, tudo tem que estar alinhadinho, certo, dentro de tudo que é previsto na lei, ou até mais do que a lei exige, e tem que ser sustentável no longo prazo. Um esquema em pirâmide, conhecido também como pirâmide financeira, é um modelo comercial previsivelmente não sustentável que depende basicamente do recrutamento progressivo de outras pessoas para o esquema, a níveis insustentáveis. Esse é o primeiro indício, só recrutar pessoas. As pirâmides financeiras, ou como eu gosto de chamar, esquema faraó, existem há pelo menos um século. Não é de hoje que muitos pensam e tentam ganhar dinheiro fácil, e alguns até conseguem, mas acabam se dando mal cedo ou tarde. O esquema de pirâmide pode ser mascarado com o nome de outros modelos comerciais que fazem vendas diretas, tais como o marketing multinível, que são legais. A maioria dos esquemas em pirâmide tira vantagem da confusão entre negócios autênticos de marketing multinível e golpes complicados, mas convincentes, para fazer dinheiro fácil. A ideia básica por trás do golpe é que o indivíduo faz um único pagamento, mas recebe a promessa de que, de alguma forma, irá receber benefícios exponenciais de outras pessoas como recompensa. Um exemplo comum pode ser a oferta de que, por uma comissão, a vítima poderá fazer a mesma oferta a outras pessoas. Cada venda inclui uma comissão para o vendedor original. Vamos detalhar um ponto importante. No mercado financeiro empresarial, promessa? Se alguém te prometer alguma recompensa ainda mais exponencial, que remete a altos ganhos com facilidade, pule fora. Pode ser falcatrua. Para ser bem claro, no empreendedorismo e nos investimentos financeiros sempre existem riscos. Existem formas de minimizá-lo ou mitigá-lo, mas sempre existem riscos. Vamos falar desses riscos mais adiante. A falha fundamental é que não há benefício final. O dinheiro simplesmente percorre a cadeia e somente o idealizador do golpe,
ou, na melhor das hipóteses, umas poucas pessoas ganham trapaceando os seus seguidores. As pessoas na pior situação são aquelas na base da pirâmide, aquelas que assinaram o plano, mas não são capazes de recrutar quaisquer outros seguidores. Lembre-se, a base desse tipo de esquema é apenas chamar mais gente. Não existe ativo real. Mas onde surgiu esse artifício que causa tantos danos? Vamos conhecer a história dessa engenharia financeira e também a história de uma das mais famosas pirâmides da história, o esquema Ponzi. Os esquemas em pirâmide ocorrem em muitas variações. Os primeiros esquemas envolviam uma corrente postal distribuída com uma lista de 5 a 10 nomes e respectivos endereços. Ao destinatário, era dito que enviasse uma pequena quantia de dinheiro, tipicamente $1 ou $5, para a primeira pessoa da lista. O destinatário então removeria essa primeira pessoa da lista, moveria todos os nomes restantes para cima uma posição e acrescentaria o seu próprio nome e possivelmente outros nomes à parte de baixo da lista. Então, ele enviaria uma cópia da carta com a nova lista de nomes para os indivíduos listados. Esperava-se que esse procedimento fosse repetido e repassado, e então o destinatário original seria movido para o topo da lista e passaria a receber dinheiro de outros destinatários da corrente. O sucesso de tal empreendimento apoia-se unicamente no crescimento exponencial de novos membros, daí o nome pirâmide, indicando a população crescente em cada camada sucessiva. Infelizmente, uma análise simples revelará que, com umas poucas iterações, a totalidade da população global precisaria entrar no esquema para que os membros pré-existentes ganhassem alguma coisa. Isso é impossível, e a matemática garante que a vasta maioria daqueles que participarem de tais esquemas perderá o dinheiro investido. Esquemas em pirâmide em larga escala foram iniciados em estados que constituíam a antiga União Soviética, onde as pessoas tinham pouca familiaridade com o mercado de ações e eram induzidas a acreditar que rendimentos de mais de 1000% eram possíveis. No mercado de ações, 1000% de ganho é possível, apesar de muito raro, mas proporcionalmente a isso vem um risco imenso. Trata-se do mercado de opções, extremamente volátil e arriscado para quem não tem ideia de como usá-lo, mas esse é outro assunto. Embora não seja um esquema em pirâmide no sentido estrito, o infame esquema Ponzi, de Charles Ponzi, merece menção aqui devido a algumas semelhanças. O esquema Ponzi é uma sofisticada operação fraudulenta de investimentos do tipo esquema em pirâmide que envolve o pagamento de rendimentos anormalmente altos aos investidores à custa do dinheiro pago pelos investidores que chegaram posteriormente, ao invés da receita gerada por qualquer negócio real. O nome do esquema refere-se ao criminoso financeiro ítalo-americano Charles Ponzi, ou Carlo Ponzi. Embora esquemas semelhantes a esse já existissem anteriormente, Charles Ponzi, na década de 1920, notabilizou-se como autor de uma gigantesca fraude. Charles Ponzi era um emigrado italiano. Supõe-se que ele tenha chegado aos Estados Unidos na década de 1910. Indivíduo de poucos recursos, como a maior parte dos migrantes que então chegavam à América, descobriu, pouco tempo depois da chegada e graças a uma correspondência que recebera da Espanha, que os selos de resposta do Correio Internacional podiam ser vendidos nos Estados Unidos por um preço mais alto do que no estrangeiro. Assim, começou o rumor e muitas pessoas não quiseram ficar de fora do negócio e entregaram dinheiro a Ponzi. Mas embora Ponzi estivesse a recolher somas astronômicas de dinheiro e houvesse filas para lhe entregar mais, na realidade não comprou selos com dinheiro recebido. Pagava rendimentos de até 100% em 3 meses, com o capital dos sucessivos novos investidores. Ponzi convenceu amigos e parceiros do novo negócio a apoiarem o seu sistema no início, oferecendo um retorno de 50% no investimento a 45 dias. Algumas pessoas investiram e obtiveram prometido no intervalo temporal combinado. O esquema alargou-se e Ponzi contratou agentes, pagando generosas comissões por cada dólar que pudessem trazer. Em fevereiro de 1920, Ponzi obteve cerca de $5 mil americanos, uma grande quantia naquele tempo.
em março, já tinha 30 mil dólares. A histeria coletiva cresceu e Ponzi começou a expandir o negócio para Nova Inglaterra e Nova Jersey. Os que investiam obtinham grandes lucros e estimulavam outros a investir. Já em maio do mesmo ano, Ponzi tinha conseguido recolher 420 mil dólares. Começou a depositar o seu dinheiro no Hanover Trust Bank of Boston, um pequeno banco da Hanover Street, no bairro de North End, cuja população era majoritariamente italiana, esperando que, se sua conta se tornasse bastante grande, ele poderia influir sobre a administração do banco, ou até mesmo tornasse seu presidente. De fato, ele conseguiu assumir o controle acionário do banco. Em julho de 1920, já tinha milhões de dólares. Muitas pessoas venderam ou hipotecaram as suas casas na esperança de ganhar quantias maiores. Porém, no dia 26 de julho, grande parte do esquema começou a colapsar, depois que o Boston Post começou a questionar as práticas da empresa de Ponzi. Finalmente, a empresa sofreu intervenção pelo Estado, que congelou todas as novas captações de dinheiro. Muitos dos investidores reclamaram furiosamente o seu dinheiro e, nesse momento, Ponzi devolveu o capital a quem o solicitou, o que causou um aumento considerável da sua popularidade, havendo muitos que lhe pediam para se candidatar a um cargo político público. As promessas de Ponzi cresceram ainda mais, já que planejava criar um novo tipo de banco, no qual os lucros se repartissem de igual modo entre os acionistas e aqueles que investissem dinheiro no banco. Até planejou reabrir a sua empresa sob o nome Charles Ponzi Company, com o principal objetivo de investir em empresas em todo o mundo. Graças ao seu esquema, Ponzi começou a viver uma vida cheia de luxos. Comprou uma mansão com ar-condicionado e aquecedor para sua piscina e trouxe a sua mãe da Itália, na primeira classe. Rapidamente, o imigrado pobre obteve não só uma grande quantidade de dinheiro, como se cercou dos luxos mais extravagantes para sua família e para si mesmo. Em agosto de 1920, os bancos e os meios de comunicação declararam Ponzi em bancarrota. Ele confessou que em 1908 havia participado de uma fraude muito parecida no Canadá. O governo federal dos Estados Unidos finalmente interveio e descobriu a mega fraude. Ponzi foi detido, mas logo liberado, mediante pagamento de fiança. Decidiu continuar com seu sistema, convencido de que o poderia sustentar. Rapidamente o sistema caiu e os poupadores perderam seu dinheiro. A maior parte das pessoas não obteve benefícios e muitos haviam reinvestido os lucros no esquema fraudulento. Embora a fraude tivesse sido descoberta e apesar de Ponzi ter sido deportado para a Itália, ele foi aclamado como um benfeitor por muitos. Se você percebeu direitinho, devido ao bom início de Ponzi, o seu esquema financeiro popularizou e atraiu a atenção de milhares de pessoas. Em um semestre, ter milhões de dólares disponíveis, lembrando que milhões de dólares naquela época era bastante dinheiro mesmo. Ou era um cara de muito, mas um talento muito diferenciado, ou tinha coisa ali. E, como vimos, tinha. No Brasil, um dos fatos mais conhecidos é o Boi Gordo, criado pelo empresário Paulo Roberto de Andrade, deixando 2 bilhões e meio de reais em dívidas e enganando mais de 30 mil pessoas. Outros casos bem famosos, configurados como pirâmides financeiras, foram da empresa Telex Free, que começou a ser investigada em junho de 2013. O caso Telex Free é considerado o maior esquema de pirâmide já detectado no mundo em número de vítimas. Estima-se que 1,8 milhão de pessoas foram lesadas, perdendo cerca de 3 bilhões de dólares. Embora a mais célebre das pirâmides, a de Bernie Madoff, em Wall Street, tenha causado um prejuízo de 17 bilhões e meio de dólares, apenas alguns milhares de investidores foram prejudicados. Poucos meses depois da Telex Free, em setembro de 2013, o Ministério Público Federal afirmou que a Bebon também fazia parte de um esquema de pirâmide financeira, apesar de que o produto que sustentava o negócio da empresa era um rastreador de veículo. Mas o negócio da Bebon, dentre outras coisas, foi bloqueado devido a operações interligadas com a Telex Free, de acordo com o Ministério Público. A empresa JJ Invest, sediada no bairro de Copacabana,
está sendo acusada de sumir com o patrimônio de milhares de pessoas. Fala-se em 300 milhões de reais, mas o número não pode ser verificado, uma vez que a firma nem sequer tinha autorização para funcionar. A companhia seduzia os aplicadores com rendimentos de mais de 10% ao mês e marketing agressivo, calcado em patrocínios de clube de futebol e eventos com celebridades. Além de anônimos, famosos como Zico, Júnior e Sérgio Lorosa tiveram prejuízos com a empresa. Desde que o jornal O Globo revelou que a empresa estava sendo investigada pelo Ministério Público Federal, pela Polícia Federal e pela Comissão de Valores Mobiliários, a companhia sofreu uma corrida dos clientes por resgates. Quase ninguém recebeu dinheiro de volta e a JJ Invest fechou as portas e zerou suas contas bancárias, sumindo com 170 milhões de reais de mais de 3 mil clientes, enquanto seu dono, Jonas Jaimovic, é considerado oficialmente um foragido da justiça, segundo a decisão da 2ª Vara Federal Criminal do Rio de Janeiro. Agora vamos falar sobre a Max Milhas. A Max Milhas é uma plataforma de busca e compra de passagens aéreas que permite você encontrar os melhores preços e ainda com descontos exclusivos. Lá você tem acesso a combinações inteligentes de tarifas. Por exemplo, ida e volta podem ser compradas em companhias aéreas diferentes, deixando sua viagem mais econômica. E uma coisa que todo mundo pergunta, não precisa ter milhas para comprar. É muito simples e fácil. Você pesquisa e compra normalmente sua passagem, pagando por cartão de crédito ou transferência bancária. Depois, recebe os dados da sua passagem por e-mail, SMS ou pode consultar os dados da sua compra pelo aplicativo ou pelo site da Max Milhas. É muito prático. E para você que está ouvindo esse podcast, aqui vai um desconto para suas compras até o dia 31 de julho de 2019. Utilize o cupom Dicas Curtas, todo maiúsculo, e deixe seu voo ainda mais econômico. Então acesse dicascurtas.com.br/maxmilhas e utilize esse cupom em suas compras. As informações para acesso a esse desconto estarão na descrição deste episódio. Como diferenciar um esquema faraó de um legítimo marketing multinível? A característica distintiva de um esquema de pirâmide financeira e um negócio de marketing multinível é que o produto vendido tem pouco ou nenhum valor intrínseco ou é vendido por um preço fora da realidade do seu valor de mercado. O resultado é que somente uma pessoa envolvida com o esquema seria capaz de comprá-lo e o único modo de fazer dinheiro é recrutar mais e mais pessoas, que também pagarão mais do que deveriam. Esse valor adicional pago é então usado para embasar o esquema da pirâmide. Efetivamente, o esquema é bancado muito mais pelas compras superfaturadas dos novos associados do que pela taxa de adesão inicial. Os principais pontos que caracterizam uma pirâmide financeira incluem: primeiro, vendas efetuadas num tom exagerado e algumas vezes incluem brindes e promoções. Segundo, pouca ou nenhuma informação dada sobre a empresa, a menos que se queira comprar os produtos e tornar-se um participante. Terceiro, promessas vagamente enunciadas sobre rendimentos potencialmente ilimitados. Quarto, nenhum produto real ou um produto que é vendido por um preço ridiculamente acima do seu real valor de mercado. A descrição do produto feita pela empresa é bastante vaga. Quinto, um fluxo de renda que depende prioritariamente da comissão recebida pelo recrutamento de novos associados ou produtos adquiridos para uso próprio, em vez de vendas para consumidores que não são participantes do esquema. Sexto, a tendência de que só os inventores, primeiros associados, tenham alguma renda real. Sétimo, garantias de que é perfeitamente legal participar. Para criar um contraste, vamos falar sobre o que caracteriza um marketing multinível legítimo. Primeiro, são realizadas vendas como em qualquer outro negócio comercial, mas a venda do produto e de seus benefícios sem exageros. Segundo, as informações da empresa têm que estar disponíveis para o público em geral. Quem quiser ver de perto, quem quiser verificar como funciona, está convidado a conhecer e sem pagar nada por isso. Não é necessário se associar para entender como funciona o negócio. Terceiro,
não se promete absolutamente nada, ainda mais com rendimentos elevados. É possível alcançá-los? Sim, é. Porém, antes de receber qualquer coisa, deve-se lembrar que existe muito trabalho por trás desses rendimentos, meses, anos de construção de mercado. Quarto, o produto tem que ser a garantia real do negócio. Um bom marketing multinível trabalha com produtos reais em que o comissionamento das pessoas, seja um comissionamento pela venda ou pelo trabalho de equipe, só acontece quando o produto é faturado, sai do estoque da empresa e vai para o cliente. Além disso, deve ter valor similar ao que se encontra no mercado tradicional com produtos similares. Um ou outro, claro, dependendo da estratégia da empresa, pode ter um preço diferenciado, muitas vezes menor. Mas isso porque tal produto deve ser o mais demandado. Consequentemente, acaba-se diminuindo seus custos de produção e o seu preço também tende a cair. A descrição dos produtos deve ser bastante clara. Quinto, o fluxo da renda em marketing multinível deve vir prioritariamente da venda de novos produtos a consumidores que não são cadastrados na empresa para realizar um negócio. É venda direta para consumidor final. Pode existir consumo de produtos para uso próprio dos próprios associados? Pode, mas eles não representam o grosso das receitas da empresa. Sexto, todos podem fazer dinheiro no marketing multinível, desde que trabalhem para isso. Todos podem criar equipes de trabalho com o foco de alcançar um mercado cada vez mais crescente, desde que trabalhem para isso. Sétimo, não há necessidade de ficar enfatizando o tempo todo que o negócio é legal. Se é legal, para que uma pessoa vai ficar reforçando isso a todo momento, concorda? Sendo até prolixo, a principal distinção entre as pirâmides e negócios legítimos de marketing multinível é que, no segundo caso, uma renda palpável pode ser obtida somente das vendas de produtos ou serviços associados aos consumidores que não estão associados ao negócio. Embora alguns destes negócios de marketing multinível também ofereçam comissões pelo recrutamento de novos membros, isso não é essencial para a operação bem-sucedida do negócio por qualquer membro individual. O marketing multinível funciona recrutando pessoas para vender, divulgar ou consumir um produto. Recebe comissão em forma de bônus quem recruta pessoas para vender ou representar seus produtos como seus downlines ou parceiros de negócio. Pode ser exigido dos novos associados que paguem pelo treinamento ou material de propaganda ou que comprem uma quantidade dos seus produtos para o sistema que irão vender. Um teste de legalidade utilizado é verificar se o marketing multinível ou empresa em questão obtém pelo menos 70% de sua renda de vendas a varejo para não membros. Uma boa literatura que ilustra o funcionamento do legítimo marketing multinível é o livro O Básico, de Don Fila. É um livro curtinho que trata dos principais conceitos e sobre como que funciona o desenvolvimento do negócio em rede. Fica aqui como sugestão. Legislação brasileira. No Brasil, a Lei nº 1521, de 26 de dezembro de 1951, que trata dos crimes contra a economia popular, dispõe em seu artigo 2º, inciso 9º, que constitui crime contra a economia popular, punível com 6 meses a 2 anos de detenção, obter ou tentar obter ganhos ilícitos em detrimento do povo ou de um número indeterminado de pessoas mediante especulações ou processos fraudulentos, bola de neve, cadeias, pichardismo e quaisquer outros equivalentes. Espero que tenha gostado do episódio de hoje. Uma das coisas mais importantes é sempre desconfiar de qualquer oferta de dinheiro fácil e sem risco. A primeira pergunta que devemos fazer a nós mesmos é a seguinte: será que compraríamos aquele produto ou serviço por aquele preço se não fizéssemos parte do negócio? Se você e nem as pessoas à sua volta se interessam pelo produto ou serviço nesse preço, é um forte sinal que é apenas uma fachada para um esquema de pirâmide. Se você gostou, curta, comente e compartilhe nossas publicações do Dicas Curtas nas redes sociais. E caso fique com alguma dúvida, me procura lá no grupo do Investidor Inteligente no Facebook, pois estarei à disposição para esclarecer todas elas. Assine e acompanhe esse podcast através do seu dispositivo Apple ou Android, sendo que você também pode encontrar o Investidor Inteligente no Spotify e no Deezer. Agora um anúncio muito importante.
Sabia que a partir de agora você também pode ajudar o Dicas Curtas a crescer ainda mais fazendo parte do grupo de apoiadores? Com incentivos a partir de R$ 1 por mês, você ajudará o Dicas Curtas a alcançar mais pessoas, incluir novos experts e, claro, ter acesso ao grupo de apoiadores no Facebook para receber conteúdos especiais e ter acesso a lives exclusivas para poder tirar suas dúvidas ao vivo com o expert de sua preferência. Para ser um apoiador, basta acessar o site apoia.se/dicascurtas. O link vai estar disponível na descrição do episódio. Ficamos por aqui e até a próxima semana com mais uma dica do Investidor Inteligente. Dicas curtas, dicas rápidas e fáceis de consumir.